que mordeu o cão. Título deste episódio: em festas com piscina, cuidado com bombas e robôs. O Vasco ia gostar disto. Ia gostar deste, se estivesse vivo. Não, acho que ele está a ouvir, não é? Ele está a ouvir e possivelmente estará a pontuar. Há bocadinho estava a ouvir, mas pois, não sei se ainda continua. Pois. Bom, como vocês sabem, o futuro é robôs para efeitos de sexo. Já existem. E vão ser construídos muitos e vão ser vendidos. E a ideia é que sejam muito parecidos com pessoas. Por dentro, tudo cheio de mecanismos e de tecnologia. E por fora, silicone a imitar pele e tudo. O mundo estava pacato com esta ideia. Sim, porque é módico doentio, mas toda a gente já estava a aceitar calmamente que no futuro, e não num futuro distante, humanos vão levar a cabo festa com androides. Eis que agora fica no ar tensão depois de uma entrevista recente com um perito em cibersegurança. O que se passa é que estes robôs sexuais estão, como tudo hoje em dia, ligados à internet. Tudo está ligado à internet hoje em dia. Máquinas de lavar, frigoríficos, fogões, micro-ondas e também robôs para efeitos de sexo. E então, Nicholas Patterson, perito em cibersegurança da Universidade de Deakin, em Melbourne, na Austrália, diz que as pessoas têm de ter cuidado com estes robôs, pois hackers podem controlá-los à distância e transformá-los em máquinas de matar. É, pá, já não se pode estar sossegado com o nosso eletrodoméstico ali intimamente. A cozinhar. E ele está a falar a sério. Uma coisa é uma pessoa ter um vírus no computador, não é? Tudo bem, destrói tudo o que temos no computador, mas em princípio continuamos vivos. Exato. Não é? Outra coisa é uma pessoa ter um vírus no Android com quem está a viver um momento de prazer e o Android de repente esganar a pessoa. Exatamente. Com as suas mãozinhas de Android. E por isso, e eu nunca imaginei que alguma vez fosse dizer isto na rádio: cuidado com os robôs sexuais assassinos, malta! É maravilhoso viver numa altura em que posso dizer isto na rádio e não é a fazer uma radionovela de ficção científica. É material noticioso. Que tempos para estar vivo! Bom, terror agora na loja de bricolagem. Aconteceu há dias em Wichita, na América. A polícia recebeu uma chamada de uma pessoa extremamente alarmada a ligar de dentro da loja Home Depot. Tratava-se de um funcionário da loja que é ouvido na chamada que fez a dizer: temos aqui um cliente que acabou de fazer aquilo que me parece ser um aviso de bomba. Ele disse: está ali uma bomba, toda a gente tem de abandonar o edifício. Disse isto 3 vezes e em minutos estava tudo em desvario. Funcionários, clientes, a polícia estava no local. O autor da ameaça de bomba foi localizado e interrogado. O homem estava incrivelmente confuso, mas rapidamente percebeu qual tinha sido o mal entendido. O homem disse de facto: está ali uma bomba e toda a gente tem de abandonar o edifício. Só que se referia jocosamente a cocó. Ele tinha acabado de usar o WC. E desabafou com as pessoas com quem estava nas compras: está ali uma bomba e toda a gente tem de abandonar o edifício. Pois. O clássico fanfarrão de fezes. Isso existe, não é? Existe. Existe, sim, senhor. Não é? Há malta que não consegue estar calada. Eita, sobre o seu feito. Podes crer. Malta que tem um certo orgulho na sua obra. E aqui na rádio temos alguns. Tem de comentar cá fora. Sim, tem de comentar cá fora. Há bocadinho assinalaste, vou dizer uma frase nunca dita em rádio, que é: cuidado com os robôs sexuais assassinos, malta. Sim. Mas agora não preveniste as pessoas quando disseste o clássico fanfarrão de fezes. Sim, é uma personagem. Não, mas há malta que tem orgulho, não é, na sua obra. Não percebo porquê. E que, uma vez cá fora, comenta também para avisar algum incauto que vá usar as instalações depois dele, mas sobretudo também por orgulho e vaidade, porque há pessoas vaidosas sobre este tema, não é? Isso mete muita confusão, eu confesso. Não, mas às vezes é tão épico que eu percebo. Epá, mas é só entrar, sair e ficar calado. É simples, é muito simples. Sim. E agora, festa! E terrível embaraço e aflição. Na Colômbia, um homem organizou uma grande festa onde juntou todos os seus amigos. Foi uma excelente festa, ótimos comes e bebes, casa cheia, música, dança, convívio. Durante horas houve farra da boa e toda a gente feliz. E isto não era uma festa por nenhuma razão específica. O tipo não fazia qualquer tipo de aniversário, não havia um motivo de celebração concreto para os convivas que lá foram. Só que, na verdade, havia uma razão para a festa acontecer. O homem, no fim da festa, ainda com toda a gente lá, pediu a atenção de todos e estava calmo e
parecia bem disposto e pediu às pessoas que pusessem os telemóveis a gravar porque ia ser giro. E ele disse: meus amigos, hoje descobri algo. Não é nada que não dasse já há uns tempos na minha mente. No meu coração eu já suspeitava disto. E depois virou-se para Alberto, o seu melhor amigo, e diz: Alberto, conheço-te há 20 anos, és bom pai, és como um irmão para mim, és o meu melhor amigo. Contudo, seres o amante de minha mulher é muito mesquinho. E depois sacou de um telemóvel e diz: aqui estão todas as mensagens que tu e a minha esposa Daliana trocaram um com o outro. Descobri também que a Daliana estava à procura de um apartamento de 40 mil dólares e perguntei-lhe: então, mas como é que vais e porquê é que vais comprar isso? E agora sei como é que ela vai comprar, porque és tu que lhe vais oferecer. E depois disto, e sempre sem perder a calma, o tipo atirou o telemóvel, e creio que era o telemóvel da mulher, para dentro da piscina. De seguida, gera-se algum sururu. A sogra diz ao homem: não me parece bem comportar-se assim, porque a minha filha não merece. E diz ele: então eu mereci o que ele me fizer, minha querida senhora. E dito isto, ele termina o discurso. Queria terminar agradecendo ao Alberto a amizade sincera e profunda de que ele deu provas ao longo destes 20 anos, e também à Daliana por estes 2 anos que ela partilhou comigo, mesmo que parte deles de forma hipócrita. E os convivas foram saindo da festa depois disto, alguns manifestando solidariedade para com o homem, outros insultando-o. Ele nunca perdeu a calma, respondeu com alguma ironia amarga a quem o insultava: sim, sim, eu é que sou malcriado, eu é que faltei ao respeito, sim, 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 eu sou tudo. E a história explodiu nas redes sociais, gerando debate aceso sobre se este tipo fez bem em expor a coisa desta maneira. E a propósito, ele tinha razão, o amigo e a mulher estavam de facto enrolados, não era só uma suspeita dele, era verdade. Mas as melhores questões que se levantaram por leitores a propósito desta situação foram recolhidas num site, e eis uma seleção de questões que são muito boas. Conseguiram sacar o telemóvel da piscina? E outra: o Alberto deu mesmo 40 mil dólares pelo apartamento? E esta é a minha favorita: como é que Daliana casou com um indivíduo que usa aquele modelo de calções? Lá está. É muito bom. E o vídeo está pelo planeta, o vídeo em que isto acontece. É muito giro. Isto é maravilhoso. Foi um serão bem passado para todas estas pessoas. Acredito que olha, sim. Queres dizer salada? Salada.